Continuando aqui então, pessoal, nosso curso de HTML mais CSS para programadores iniciantes. Beleza, essa é a introdução da parte 22. Criadores de site online, tá, pessoal? Ou seja, você pode criar teu site online e não precisa instalar nada no teu PC. Certo? Então, o pessoal me passou uma listinha aí. Uma listinha pequena. Tem vários, tem dezenas de serviços online, tá, pessoal? Para criação de sites, certo? Então, vocês sabem aí que não tem como falar de todos eles. Também passaram uma listinha interessante de 10 serviços online, né? Criadores de site online. Só pra gente apresentar aqui, beleza? Então, aquela velha história, né? Escolhe o teu provedor de serviço que melhor te atende às suas necessidades. Pesquisa com calma, estuda bem a relação de custo-benefício. Geralmente a maioria dos provedores aí consegue suprir as nossas necessidades na criação de páginas, né? De sites online, né? De modo muito interativo e fácil de usar. E alguns também, né? Permitem o uso lá da codificação CSS, JavaScript, banco de dados e outras coisas. Certo, pessoal? Então é questão de você procurar com calma, tá? Aí é o seguinte, ó. Essa aula ela foi feita a pedidos, como vocês já sabem, e é apenas para conhecimentos informativos, belezinha? As empresas e os serviços apresentados aqui não tem vínculo com a minha pessoa, nem com o curso, nem com a plataforma de ensino, certo? É só para apresentar, até porque é você que vai decidir se você vai usar alguns desses aqui que eu estou apresentando, certo, pessoal? Então, seguinte, ó, vamos analisar aqui, né? Ó, cadê? Aqui, ó. O mais famoso aí, né, que o pessoal comenta é o Wix, tá, pessoal? Wix. Wix é bacaninha, né? Ele tem tudo pronto para você lá, só do arrasta e solta. Inclusive ele já faz no modelo do HTML5, tá, pessoal? Ó, já tem o CSS lá, já tem JavaScript, é muito bacana, certo? Ó, tá, ó, tem bastante coisa legal ali. Então o que você faz? Você, ó, mais de 160 milhões de pessoas no mundo já escolheram o Wix, é muita gente, né? Certo? Então aqui é bacaninha, você tem aqui os templates, né, do Wix, e depois o que você faz? Você pode começar do zero, sem nada, ou você pode escolher um template, ó, tá? E depois você vai alterando conforme você quer. Muito bacaninha, tá? Então, ó, e tem aqui os serviços dele, ó. Muito da hora também, isso que é importante. Os serviços que aquele provedor tem para te oferecer, tá? Então olha que legal, o Wix é bem conhecido aí, né? E é bem bonito também, tem muito template legal que gratuito também, que você pode usar nele, né? Tá? E tem um plano de assinatura também, ó, tá? Bacaninha? Então tira um tempinho aqui, ó, se você não conhece, vem dar uma olhadinha no Wix, certo? Depois, vamos para esse aqui, ó, Weebly, né? É muito bacana esse aqui também, conheço muita gente que está usando esse serviço deles aqui, ó. É tipo Wix, tá, pessoal? Ah lá, você pode começar do zero um projeto, tá? Ou pode pegar algum template bonito ali, ó, olha que da hora, né? Ó, são os temas, né? Aí, ó. E aí tem os temas free e uns temas que a gente compra, tá, pessoal? Certo? Então olha que legal. Então você tem até template para loja, né? Olha que da hora. Certo? Muito bacaninha aqui, ó. E ele já faz tudo do modelo HTML5, ou seja, o teu site vai funcionar no PC, certo? Vai funcionar no smartphone iOS e Android, e vai funcionar no tablet, pessoal. Muito bacana isso nos dias de hoje, é importante, tá? Ó, tem mais um monte de coisa que você pode adicionar aqui no
no site, no teu site, ó. Isso aqui também é muito importante, isso daqui, ó, né? Agrega mais valor ao site, beleza, pessoal? Ó. Ó, muito bacaninha aqui. Então, pessoal, muito bonito também o Weebly. Tá? Conheço bastante gente que usa aí. Certo? Então fica, tira um tempinho, corre aqui e vem dar uma pesquisada para ver se te interessa, beleza? Depois, ó, depois a gente tem o, fechar aqui. A gente tem lá o Dual, né, o serviço Dual. A parte de se você já tem conta no Dual, tá, já hospeda e você não sabe fazer site, você pode fazer por um serviço Dual, que é esse serviço aqui, ó. Tá? Ó, cria seu site. Olha que bacana. Aí você tem um plano, né, uma assinatura que você paga por mês para você poder usar e criar quantos sites você quiser. Ó, certo? Você vem aqui, vê se isso se encaixa no que você quer, certo? Nas suas necessidades. E tem bastante coisa legal também, gente, ó. Muita coisa legal. A maioria deles, pessoal, tem muita coisa bacana para você olhar, tá? Muito bacaninha mesmo. Não precisa nem aprender, não precisa nem saber programar. O problema é se você tiver que dar manutenção, né, gente? Aí você tem que saber os códigos, igual a gente aprendeu no curso. Então, esse é o esse aqui é do UOL, tá? Vamos ver aqui um outro que o pessoal tem comentado aí, que é o Webnode. Ó, o Webnode. Olha que legalzinho aqui, ó. 40 milhões de usuários, muita gente, hein? Ó, simples e bonitinho. E também trabalha com a ideia de template, né? Ó, você escolhe o teu template ali, depois você altera ele, né? Tá? Tem a parte de loja online. Ó, que bacaninha. Muito legal também, pessoal. Ó, mais de 40 milhões de pessoas. Já faz também no modelo HTML5. Funciona no PC, no tablet e no smartphone. Tá? Muito da hora a brincadeira aí. Certo? Ó, muito bacana, né? Então, esse é o Webnode. Certo, pessoal? Tira um tempinho e vem dar uma olhadinha nele ali. Certo? O outro aqui, nós temos o GoDaddy. O GoDaddy também, a gente já até falou dele um tempo aí, né? Tem a parte de criação de site e de serviço, tá tudo junto aqui, né? Tá? Também trabalha com template, HTML5, ó, funciona no PC, funciona no celular. Tranquilo? Tem todo o suporte para HTML5, muito bacana também. Ó, GoDaddy, tá, pessoal? Questão de você chegar... aqui no site, lê com calma tudo que tem aqui e vê se te interessa. Conheço bastante pessoas que usam GoDaddy, tá, pessoal? Tranquilo? Beleza, tem mais? Tem. Esse aqui, ó. Site 123. Esse aqui tem muita gente que ainda não conhece, mas ele é bem simpático. Ele é bem bonitinho, ó. Ele segue mais ou menos o pensamento do Wish lá. Do Wix, né? Ó, arrasta e solta, né? Olha que bacaninha. Tem os templates prontos também, que você escolhe o template e altera na tua necessidade. Aí que mais que ele, pra, que mais, como que ele funciona? Funciona no PC, no tablet e no celular, né? Olha que legal aí, certo? Muito bacana também. Questão de você tirar um tempinho, desce aqui e vem dar uma olhadinha nele, ó. Tá? Muito legal também. Site 123. Beleza? Depois eu tenho aqui, esse aqui é legalzinho também, o Jimdo. Ó, bacana aí, ó. Também faz HTML5, PC e celular, trabalha com template, tá? Ó, trabalha com template. Aí você só vai mudando, tem uns que são gratuitos, tem uns que a gente compra, ó, que da hora, né? Muito bonito também, tá? Jimdo, tá, pessoal? Não conheço muita gente que usa ele não, mas eu já vi, todo mundo que me falou dele me falou bem,
certo? Beleza? Outra aqui, tem um chamado Flásio. Olha só, eu tenho um amigo chamado Flávio e ele usa esse aqui, Flásio. Ó, mesma ideia, ele segue a linha lá do X, certo? O jeitão, né? Tá? Também trabalha com HTML5 direto. Ó, PC e celular e tablet. Aí, ó. É na linha do estilo do X. Arrasta os blocos e vai alterando. Olha lá que legal. Olha que bacaninha. Ali, ó. Olha que fácil isso, gente. Olha, olha que moleza fazer site agora. Ó, olha lá. Olha que bacana. Olha lá que legal. Tem galeria, tem temas. Olha isso. Muito. Então, aí depois o que, que ele faz? Ele gera. Olha que bonitinho ficou. Ó. Vendo ali? Ele gera lá o HTML5 para você. Perfeito. Entendeu? Depois você hospeda o site. Tá? Olha que legal. Então, Flásio, olha os temas que ele tem, né? Os templates. Tem site que chama de tema, tem site que chama de template, né, pessoal? É a mesma coisa, né? Tá? Olha que legalzinho, pra loja. Olha aí que legal. Muito bacana. Gente, tem muito serviço online pra isso. Tá? Aqui é só pra comentar que o pessoal pediu, né, essa aula. Aí eu tô falando aqui pra vocês, beleza? Tem outro aqui também, One. Olha que legal, segue a mesma ideia. Ó, vendo aqui, segue a mesma ideia. Ó, já tem os preços para você. Tranquilo. O que, que tem, o que, que não tem. Isso aqui é legal já de saber, né? Ó, tem modelo de loja. Claro que aqui ele tá bem, é só um desenho minimalista, né? Mas a hora que você entra nele mesmo, ele já tem tudo pronto isso, ó. Loja, WordPress, vendo aí? Ó, esse é o One, tá, pessoal? One. E aí temos esse aqui, o Template Toaster, né? Muito legal também, ó. É, você pode, você escolhe um template e monta o teu site, ó, que da hora. Muito bonito também, muito legal. É, tem os templates free e tem os templates que você compra. Olha que bacaninha aqui, ó. Ó. Olha lá, né? Olha que legal. Já é HTML5 responsivo, tá vendo aqui, ó? PC, tablet e celular, tá vendo? É isso que importa pra gente. PC, tablet e celular. Quem tiver no PC vê teu trabalho, quem tiver no tablet vê teu trabalho, quem tiver no celular vê teu trabalho. Certo? É isso que importa nos dias de hoje. Beleza, pessoal? Ó, que da hora. Ó, que legal. Ó, então aqui tem um previewzinho do site, ó. Muito bacaninha. Ó, já tem também os temas por WordPress, caso você trabalhe com WordPress. Ó. Ó, template para blog. Template gratuito por WordPress. Template gratuito para HTML mesmo, HTML5. Temas WordPress. Ó, pro Joomla, para Drupal, né? WooCommerce, Magento. Eu fiz curso de Magento. É legal isso aqui. Gente, esse eu acho muito bacana, ó. Olha aqui, tem muita coisa interessante aqui pra gente pesquisar, ó. Tá? Legal, né? Então é muita coisa, né, gente? Então por isso que eu falo, você vai com calma, tá? Vai com calma, você vai com calma ali, né? Vai escolhendo o que você quer ver, o que, que tem para oferecer, e aí se for legal, você cria a tua conta e cria teu site. Se tiver que pagar, os valores são pequenos, né? Acaba valendo a pena, belezinha, pessoal? Então é isso, criadores de site online,
Certo, pessoal? Bacaninha? Então é isso, pessoal. Essa aula é só isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado e muito obrigado por assistirem. Esse curso é um patrocínio do livro Administrador de Sistemas Linux 1 e 2, um dos melhores livros para se aprender Linux disponível no Amazon. Aproveite hoje mesmo e garanta seu exemplar pelo melhor custo-benefício. Você também pode fazer um Pix de qualquer valor para ajudar o autor e o desenvolvimento desse curso. Muito obrigado!